Então, pessoal, eu tenho aqui uma geladeira Panasonic. Eu vi muita gente reclamando que ela faz barulho, que é uma geladeira barulhenta. Não é, essa geladeira é muito silenciosa. Na minha aqui, o que que acontece? Aqui embaixo tem esse dispositivo aqui que segura a água, né? E aí ele encaixa aqui, lá no fundo, e essa pontinha aqui, ó, ela fica vibrando. De acordo com a geladeira tá funcionando, e fica batendo e faz um barulho. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma borracha, vou passar aqui na pontinha e vai ter um contato mais íntimo na onde ela encaixa lá e pronto. Vai eliminar o problema do ruído que está fazendo. A geladeira é muito silenciosa. Tem que ficar de olho nessas coisas. Só isso, obrigado.